manhã desta segunda-feira, dia de 27 de setembro de 2021, aqui na Avenida João Saturnino de Almeida, bairro Boa Vista, na Praia Caraguas, onde a colisão vem no 13 veículos. Informação de que estavam dois estudantes, tinha uma motocicleta 150 preta, ia passar sentido do bairro Boa Vista. No momento de perda de controle, bateu na traseira de um veículo estrada. Aí avançou a mão contrária e no momento vinha passando uma van, sentido centro. Aí esse cara embaixo da van, na frente. Aí foi preciso arrumar dois macacos para levantar a van para tirar uma vítima que ficou embaixo do eixo dianteiro. Acionaram o SAMU e socorreram duas vezes para o hospital de emergência. Os condutores estão aqui esperando a presença de trânsito fazer os procedimentos.